Acesse rggames.com.br. Fala aí, galera, tudo bom com vocês? Aqui tá tudo beleza. Galera, que cenário nostálgico aqui atrás de mim, hein? E é isso que vocês vão ver hoje, né? Começo de um projeto que estou querendo fazer há tempos aqui no canal, fazer um negócio bem bacana, que é fazer o meu próprio fliperama, né? Meu próprio arcade. Como vocês viram aí no título do vídeo, né? Projeto Juquecade, né? Projeto Arcade com Juquebox. Bom, galera, só explicando um pouquinho sobre o projeto. Faz muitos anos, né, que eu queria fazer aí o meu próprio arcade, né? Meu próprio fliperama. Porém, né, dinheiro e várias coisas também que envolvia aí que não dava pra mim dar continuidade aí neste projeto. Porém, galera, esses tempos minha irmã comprou isso daqui, ó. Esse mini console. Parece aqui um mini Nintendo, né, daqueles mini Nintendo, mas na verdade é um Raspberry. Eu acho que é assim que se fala. E ele tem vários emuladores aqui dentro, né. Vários videogames em um só. Eu gostei bastante disso aqui. Eu falei, gente, isso aqui iria dar muito certo no meu projeto de fliperama. Porém, como ele é pequenininho assim, né, não tem tanta potência, ele não funciona aí alguns jogos mais pesados, tipo de PlayStation 1, PlayStation 2, GameCube, Nintendo Wii e alguns jogos mesmo de arcade que são mais pesados, os mais novos. Aí, sempre quando eu troco de computador, eu nunca jogo fora, tá, galera? Sempre guardo, guardo as peças, faço alguma coisa. E eu tinha muita coisa agora e fui procurando na internet, pesquisei bastante, fiquei quase um mês trabalhando em cima disso aí. Então, consegui, galera, consegui rodar num PC com vários jogos. Nem faço ideia agora quantos jogos eu tenho já neste emulador. Depois eu vou mostrar certinho para vocês, tá? Em outros vídeos aí. Mas tudo deu certo e então resolvi colocar para frente este projeto. E nesse vídeo hoje eu vou mostrar para vocês mais ou menos quais computador que vou usar, as peças, tal. Vou falar aí sobre o sistema de som. Porque como falei, né, vai ser um Juquecade, que vai ser Juquebox com arcade. Eu tinha um som automotivo mais montado dentro de casa, vou usar várias coisas dele e eu acho que vai ficar muito da hora o resultado final. Então esse projeto terá vários vídeos aqui no canal, tá? Eu espero que vocês gostem e vamos ver até quando eu vou conseguir deixar ele pronto. Já comprei algumas coisas e tal, mas deixa de enrola, dar aquele joinha para dar aquela fortalecida no canal e vamos lá ver os detalhes e as coisas que irei usar, beleza? Bom, galera, primeiramente vou mostrar para vocês aí as coisas que vão no Juquebox. Como eu falei, coisas todas usadas, tá? Vou usar um som que eu tinha aqui. Deixa eu já virar a câmera aqui para vocês. Não reparem na bagunça que eu tenho um pouquinho de caixas de som aqui de festa, mas então o som ficava aqui, ó, né, nessas caixinhas. Isso aqui ficava o aparelho de som. Tem até o formato dele aqui, né? E tem aqui esse grave da Pioneer, ó. Vê se dá para ver aí. Ele tá com as bobinas tudo arrumadinhas e tal, e ele tem um som muito bom. Então não vou comprar outro. E tem também, então, que eu já desmontei, né, esses triaxiais. Então são quatro, um 6x6, de 6 polegadas, e, aliás, dois 6x6 e dois 6x9. E dão um som muito da hora. Então eles eram ligados naquelas caixinhas ali, né, era uma gambiarra que eu tinha aqui. E essa caixa aqui eu tinha ela já há muito tempo e usava ela como grave. Eu estou no outro local aqui e eu usava para tocar eles, então, essa tarampinha aqui, ó, de 400 watts, porém ela queimou, tá? Eu estava ligando ela com a fonte do computador. Já é a segunda minha que queima dessa, mandei uma outra arrumar, mas eu acabei vendendo. O rapaz, né, que arruma para tarampos falou que isso aí é um problema delas mesmo de queimar. Porém, essa aqui já perdeu a garantia, não vou mandar arrumar por agora por causa aí do coronavírus e tal. Tá difícil de enviar, o pessoal não tá trabalhando, né? Tem muita bagunça aqui. E o aparelho de som vai ser este daqui. Um
aparelho da Pioneer. Eu gosto muito da Pioneer por causa do som. Tem também esses negócios. Olha, eu tenho muita bagunça. Se eu abrisse aquele armário ali para vocês verem, tem muita bagunça. É, mas então vocês me perguntam, né? Por que que eu vou usar um aparelho de som? Vai ficar esteticamente feio, galera. Primeiro porque eu preciso de uma regulagem, né? Como eu vou usar jukebox também no sistema, se eu ligar direto o computador no módulo, ele não vai ficar com uma qualidade tão boa, né? Porque vai ficar o tal do flat, não dá para mim equalizar e tal. E pelo som eu consigo. Claro, existe aí crossovers, algumas coisas assim que tem a regulagem. Porém, como eu falei, eu quero gastar o mínimo possível, eu já tenho essas coisas. Então eu vou usar aqui o aparelho. Também, se um dia eu quiser usar CD, alguma coisa, tem uma coleção de CD imensa e hoje em dia o pessoal quase não usa CD mais, né? Eu gosto de usar alguns CDs meus antigos. Tem uma coleção bem grande aí de CDs que eu gosto. E já vai ajudar. O problema dele é que vai ficar um pouquinho esteticamente feio mesmo, né? Mas vamos lá na parte do computador agora, que é o que mais deu trabalho. Galera, como eu falei, né? Eu tinha feito vários testes e testes e testes. Passei mais de semanas trabalhando aí muito tempo, tentar fazer os testes, e o primeiro teste que eu fiz foi neste computador aqui, ó. Ele tem um FX8350 da AMD, essa plaquinha de vídeo muito antiga, que eu uso ela somente porque a placa não é onboard, né, ela é offboard, então eu usava ela aqui à toa mesmo, que esse aqui não é meu computador de jogo. Ó, o modelo dela aqui é a GeForce 7300 GT. Eu acho que nem drive para ela não tem mais. Tem 8 GB de RAM, né, dois pentes de 4 GB de memória. E, como eu falei, processador 8350 da AMD, o FX8350 é um dos melhores processadores que tem aí no mercado, né? Já foi, aliás, hoje não. E esse gabinete aqui, que era muito da hora, né? Mas, infelizmente, não funcionou. Galera, tudo que eu colocava aqui, o programa funcionava normal, deu um trabalho lascado. Depois eu vou ensinar vocês, claro, mais pra frente, como funciona o sistema, como instalar o sistema. Então, porém, só que ele funcionava o programa normal, né? Do Batoceira, só que quando eu entrava nos jogos, ele ficava muito lento, ficava bugado os áudios, parecendo que estava meio em câmera lenta, mais lento do que é para ser o normal, né? Então por isso que o áudio ficava um pouquinho bugado. E aí entrei nos fóruns e tal, falei, gente, esse computador aqui, ele rodava GTA aí no Ultra praticamente com essa plaquinha, GTA San Andreas, tá? Eu já cheguei a jogar o GTA 4 numa qualidade mais baixa, mas já até joguei com essa plaquinha aqui mesmo. Alguns outros jogos rodava e jogo do Nintendo não estava querendo rodar. Então entrei nos fóruns e descobri que com placa de vídeo, principalmente antigas, que não são da NVIDIA, ele não funciona direito, não consegue reconhecer. E aí, fudeu. E agora vamos para a parte mais engraçada. Galera, aqui está um pouquinho escuro porque eu já estou no escritório, tem aqui o chroma key que eu uso para gravar para vocês e tampa ali a luz aqui nessa parte. Mas enfim, eu espero que dê para ver certinho. Eu tinha este outro PC parado também com o FX8350, essa Radeon R9270X, 16 GB de RAM. Tudo bonitinho, então essa placa aqui era mais nova, porém Radeon, né? Placa-mãe super nova da Gigabyte e tal, só tá num gabinete um pouquinho antigo, meu. Eu não gosto de ficar gastando muito, não. Então sempre que eu posso, eu acabo usando as coisas minhas antigas. Então, galera, um computador desse aqui tinha que funcionar, né? Mas não funcionou também, galera. Entrei em outros fóruns, o pessoal me ensinou lá a ativar uma coisa da NVIDIA, acabou foi piorando tudo e ferrou. Falei, gente, o que que eu vou fazer agora? Mas enfim, eu lembrei, galera, que eu me mudei. Eu moro em Goiás hoje, mas tinha me mudar para São Paulo e eu tinha muitos computadores antigos lá e dei um pro meu pai muito antigo mesmo. E é este daqui que está funcionando aí o nosso sistema que vai rodar aí o Jukebox e o Arcade. Olha, galera, ainda bem que meu pai não estava usando ele, estava do mesmo jeitinho que eu tinha deixado lá. Estou usando aqui um HD do antigo notebook meu da Dell,
Até coloquei aqui o Not Dell, porque eu deixava com backup. Como pode ver, não está ligado esse HD aqui. Galera, primeiro, só para vocês terem uma ideia, é um computador da Sempre Toshiba, aqueles que se compram por aí, né, estilo positivo, que não vale nada praticamente, não tirando aí, claro, a STI, o Toshiba, tanto é que eu gosto dos monitores dele, tenho esse aqui, tenho aquele outro ali que é da Toshiba, outro é Samsung e outro é LG. É, bem eclético, né? Mas tanto é que eu vou colocar no Jukebox Fliperama um monitor desse aqui, já tá até desmontado lá, esqueci de mostrar para vocês, mas já vou mostrar também na parte que eu vou desmontar o outro PC. Mas então, galera, esse aqui, ó, aqui ó, podem ver, ó, Intel Celeron CPU do 2.50 GHz, ele tem somente 2 GB de memória RAM, não tem placa de vídeo, não tem nada, uma fonte bem pequenininha, né, a fonte original dele. E galera, funcionando normalmente aí os jogos. Olha aí, ó. Eu já fiz umas modificações nele, mas tá. Olha a rapidez que ele tá. Olha que da hora. Ó, vou entrar aqui num jogo do Mario. Qualquer um. Só pra vocês verem, então, que ele tá rápido. Deixa eu aumentar o volume dele aqui, ó. Ó, tá vendo? Tá funcionando normalzinho. Não gravei antes, cara. Dei bobeira pra mostrar como que tava nos outros PCs, travando tudo. Então, é muito engraçado isso, né? De um computador funcionar bem mais antigo, né? Muito inferior do que um computador parrudo. Mas isso faz parte. Mas, galera, eu sei que vocês estão doidos pra ver aí o sistema, né? É, todos os jogos e tal. Mas vou trazer isso num vídeo depois, que eu vou explicar isso tudinho. Mas eu acho que vai ser mais pro final da montagem do fliperama. Agora vamos lá pra fora de novo, que eu vou começar a desmontar aquele outro PC, que eu vou precisar de serrar ele, fazer um monte de coisa. Então, galera, eu tava falando do monitor, né? Ó, igualzinho aquele que tá lá, da STI também, né? Da Sempre Toshiba. Tá aqui, já tirei a base dele. E aí eu vou desmontar ele com certeza, tá? Pra tirar pelo menos essa parte plástica aqui da frente, pra ver se eu consigo colocar já direto na madeira, pra não ficar tão longe, né? É, da parte que eu vou colocar o vidro. Então eu não quero ele muito longe, pra não dar reflexo, alguma coisa assim. Então vou tentar tirar essa parte aqui todinha, mas mantendo a parte de trás para poder parafusar. Agora eu vou desmontar ele para a gente ver, já medir tudo certinho. E este gabinete aqui, que é até bonitinho, galera, vai dar dó. Eu tenho muita dó de estragar as coisas. Essa parte aqui, ele acende um LED todo azul aqui, muito bonito. Mas vai ser preciso, por quê? Eu não quero parafusar diretamente a placa-mãe daquele outro computador, claro. É, diretamente na madeira, porque pode dar, sei lá, pode dar aquecimento, alguma coisa. Então eu vou tirar aqui tudo, já desconectei aqui, falta tirar as coisas. Eu vou tirar então essa parte para pegar somente essa parte aqui do HD e a parte, né, de baixo, que é essa parte aqui onde vai a placa mãe, que aí é o parafuso. Tá vendo que ele tem uns locais aqui, ó, de parafuso. Eu parafuso isso aqui direto na madeira. Então vem com a placa-mãe em cima desse suporte e coloco. Então, na verdade, vou desmontar ele todo. Vou ver o que, dá para aproveitar. Eu quero aproveitar esse botão, que eu acho ele muito bonito. É, não vou ligar ele agora aqui, que nem dá mais, que eu já tirei os cabos aqui. Mas ele acende o LED aqui bem forte, azul. Quero aproveitar o botão de reset. Quero aproveitar essa luz aqui, né, que é a luz do HD. Essa parte que não vou aproveitar, vou guardar. É, quero aproveitar aqui também essa parte aqui, quero colocar na frente do gabinete para quando eu precisar ligar alguma coisa aqui, o microfone, tá, sei lá. Do gabinete não, do nosso fliperama, né? Mas vamos lá.
Aí, galera, esse aqui então eu vou colocar na frente. Não sei como que eu vou colocar, porque tem uma placa embaixo, ó. Eu vou ter que fazer um rasgo, né, para colocar ele. Ou então não coloco na frente, faço só um buraco e dou um jeito de parafusar ele lá dentro, porque eu quero usar isso daqui. E agora dá um jeito de tirar o botão daqui, porque parece, pelo que eu tô vendo aqui, ele é inteiriço. Ele já faz parte, ó, do gabinete, já nele mesmo, do plástico. Então, não sei se vai dar para mim tirar. Eu queria muito usar esse botão aqui. Não sei como que eu vou fazer, viu? O do lugar do LED, ó, ele ficava só um pequeno LED aqui. Não sei se tá dando para enxergar aí, não tô vendo. Acho que depois eu faço clarear um pouco aí. E o botão do reset também, pelo que parece, ele é direto aqui. Mas vou tentar desmontar, se quebrar, quebrou. É, galera, realmente ele faz parte daqui, ó. Tinha só um botão aqui, maiorzinho. Negocinho, talvez eu coloco ele atrás do PC para caso precisar de resetar, né? E não precisar de abrir a porta do gabinete. Vou chamar de gabinete, tá, galera? O fliperama. Mas então vou colocar, dar um jeito de colocar isso aqui atrás para se precisar de resetar tal, já tem o botãozinho. É, realmente. Essa parte aqui faz parte do plástico, ó. Então isso aqui era uma parte do botão, igual o outro, e tem um botãozinho pequenininho daquele aqui, ó. Mas ele tem um LED, eu queria tirar ele por completo, mas não vai dar. E aqui dentro, ele tem somente um LED aqui, ó, bem no cantinho, um LED azul, que eu acho que ele batia aqui e conseguia clarear tudo. Bem legal, né? É, galera, só se eu dar um jeito de cortar ele aqui assim, fazer a bola e colocar lá, mas eu vou ter que inventar isso aí. Vou guardar isso aqui por enquanto. E agora é a hora, né, que vai dar mais dó, que isso aqui era fácil de montar, sobrou muita peça aqui, ó. Muita coisa mesmo, tem umas coisas aqui, tem parafuso aqui de baixo, foi muitos parafusos, muitas pecinhas aí. E agora vamos meter a furadeira, tirar todos os rebites aqui, tudo que der para desmontar. Depois eu vou ver o que é que vai dar para usar aqui do gabinete. Bom, galera, agora eu vou mudar um pouquinho de lugar, colocar aqui em cima da pia. A pia fica aqui fora, mas não vou usar o balcão porque minha esposa limpou a casa hoje e ela vai ficar um pouco brava comigo da sujeira, né? Mas vamos lá!
Pronto, essa parte aqui, ó, com certeza eu vou usar, tá? Essa parte aqui, então, coloca a placa-mãe. Nem tirei os parafusos dela aqui, ó, onde encaixa ela. Mas vou, então, encaixar ela aqui. E nessas partes do parafuso, ó, já tem até umas rebarbas aqui, ó. Eu coloco na madeira pra, então, ficar um pouquinho longe e não esquentar tanto. Eu acho que, e principalmente porque metal, né, alumínio, vocês sabem, né, ele dissipa um pouco o calor. Então ele ajuda bastante. Então é melhor do que deixar direto na madeira. Então esse aqui é certeza que eu vou usar. E essa parte aqui, galera, ó, é a parte que vai CD-ROM nessas coisas. E aqui embaixo, ó, ia o HD, né? Ele encaixa certinho o HD aqui. Então, eu tô achando que eu vou tirar essa parte aqui também. Depois eu dou um jeito de parafusar na madeira, porque eu não gosto de deixar o HD trabalhando deitado. Gosto de deixar ele trabalhando em pé. Em pé não, né? Deitado certinho, do jeito que tem que ser, né? Não... Vocês entenderam? Mas para quem não entendeu, né, o HD ele deve trabalhar assim, né? E tem alguns computadores que deixa ele deitado, né, assim na posição vertical, mas o certo dele é na horizontal. Porque ele tem uns mecanismos dentro, eu acho que na vertical ele acaba forçando um pouco mais, assim não, né? Vamos pensar aí, talvez um motor, alguma coisa, tem que fazer mais força, né? Principalmente que ele fica, sei lá, talvez a burrice minha. Mas eu não gosto. É igual o CD-ROM. Tem alguns CD-ROMs, né, que tem até... Não sei se esse aqui tem, mas já vi CD-ROMs que tem uma rebarba, né, que você coloca o CD para ele não cair, que eles são colocados assim. Só que eu acho que ainda acaba forçando. Então eu prefiro sempre deixar ele na posição certa. Beleza, então, última parte pegada aqui, que eu falei que eu vou usar, né, para colocar o HD. Sobrou isso daqui, que eu não sei para que eu vou usar. E várias coisas, né? Muita bagunça. Mas vou ver o que eu vou poder usar. Essa outra placa-mãe que eu tinha aqui, né? Que eu tirei do computador. Essa placa-mãe aqui, os outros periféricos. Vai para aquele outro gabinete lá, porque eu vou tirar, né, a placa-mãe e o outro de lá. Mas somente quando eu for montar mesmo, porque enquanto isso vou fazendo testes de softwares e tal. Bom, galera, mas é isso aí. Rolei um pouquinho aí no vídeo, né? Fazendo aquelas coisas, cortando e tal. Mas aí no próximo episódio já vou mostrar os botões que eu pedi. Vou mostrar também o meu projeto. Como que eu vou querer ser, que seja, né, o fliperama junto com o Jokebox. A partir dos vídeos vou mostrando como está ficando o projeto, beleza? Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dá aquele joinha para dar aquela fortalecida no canal. Se não é inscrito, se inscreva e ative as notificações clicando no sininho para não perder nenhum dos nossos próximos vídeos. Comentem o que acham deste meu novo projeto. E fico nessa, até o próximo e tchau!